O economista que ocupa atualmente o cargo de ministro da Economia, Paulo Guedes, tem um apelido antigo, foi esquecido e merece ser reciclado, Beato Salu. É que nos anos 80 havia um personagem de televisão, de novela, que vagava pelas ruas, anunciando o fim do mundo, e o Guedes pegou esse apelido na época por ser um dos mais destacados economistas no debate público, com um traço muito dogmático e radical de argumentação. Esse radicalismo do Guedes remontava à sua origem acadêmica. Ele foi formado na Universidade de Chicago, nos Estados Unidos, como se sabe, mas menos sabido é que a Universidade de Chicago, em termos do debate econômico americano e internacional, é um ponto fora da curva, no sentido de que ela prega, ensina uma versão extremada, radical do liberalismo econômico, que praticamente não reconhece papel para o Estado na área econômica. E prega exclusiva dependência do funcionamento livre dos mercados. Esse liberalismo radical, ultraliberalismo de Chicago, também conhecido como fundamentalismo de mercado, não foi o que prevaleceu, contrariamente ao que às vezes se pensa, no debate econômico e na prática econômica internacional nas décadas recentes. O que foi mais forte foi o liberalismo algo mitigado, ensinado, por exemplo, em Harvard e no MIT, que aceitava sim o liberalismo como regra, o mercado como regra, mas admitia a utilidade do Estado em determinadas circunstâncias, para estabilizar a economia, por exemplo, ou para mitigar tendências de concentração de renda que o mercado, deixado à própria sorte, tende a produzir. Pois bem, no momento em que mesmo esse liberalismo mitigado de Harvard e MIT está caindo em descrédito, ou caiu já em descrédito no mundo, o Brasil nomeia como ministro da Economia, com superpoderes, um ministro que prega ou pregava a versão radical do liberalismo econômico ensinado em Chicago. Vejam que o timing não podia ser pior, que em razão dos fatos que aconteceram, começando com a crise financeira internacional de 2008, chegando até a pandemia e a rejeição pelo presidente Biden de todo resquício da agenda ultraliberal, ou mesmo liberal mitigada, agora em 2021. Nesse momento, nesse período, o Brasil radicaliza e passa a ter como ministro da Economia um ultraliberal formado em Chicago. Isso tem consequências práticas, está tendo, vai ter, porque o Brasil se coloca completamente fora da tendência econômica internacional, do debate e das práticas de política econômica. Isso se remonta, a meu ver, a algo que eu notei muito inesperadamente, muito espantado, que foi o atraso profundo do debate econômico brasileiro. Quando eu cheguei aqui, por exemplo, depois de 10 anos no exterior, em 2017, notei que o Brasil se permanecia apegado ao neoliberalismo, os economistas brasileiros em particular, quando o mundo estava se movendo claramente em outra direção. Por isso, o Beato Salu é um inconveniente em si mesmo e por estar em total dissonância com as tendências internacionais. Se vocês quiserem mais detalhes sobre Chicago, ultraliberalismo, as tendências que levaram à formação do atual ministro da Economia, vejam um artigo que eu publiquei hoje, está disponível no meu portal na internet, hoje, 18 de outubro. O endereço é www.nogueirabatista.com.br.